Olá! Vamos já tirar isto do caminho. No dia 30 de maio, quinta-feira, às 23h no YouTube, foi apresentado o mais recente State of Play, que tinha sido completamente revelado através de leaks horas antes da apresentação. O YouTube tem investigado os seus funcionários após esta grande fuga de informação, que acabou por revelar todos os anúncios e assim diminuir as nossas expectativas antes da apresentação. As minhas já estavam baixas e isto apenas confirmou que estava certo em mantê-las assim. Relembro que foi um State of Play e não um PlayStation Showcase. Tom Anderson, do Insider Gaming, partilhou no X que, segundo as informações que recolheu, a administração do YouTube investigou funcionários que violaram os seus acordos contratuais em duas ocasiões diferentes nos últimos 18 meses, devido ao acesso a conteúdos da parte interna da plataforma. Agora, a administração do YouTube irá conduzir uma terceira investigação após as fugas de informações do State of Play e, possivelmente, também após o verão dos jogos. A apresentação em questão ofereceu atualizações sobre títulos para PlayStation 5 e PlayStation VR 2, bem como uma antevisão dos jogos dos PlayStation Studios, que chegarão ainda este ano, e outros para 2025. Durou mais de 30 minutos e apresentou 14 títulos, e eu sei que 14 é um grande número, mas no fundo acabou por não ser. Concorde foi o primeiro jogo mostrado que durou cerca de um terço da apresentação. O próximo jogo de tiro em primeira pessoa online destacou os seus personagens únicos e genéricos que parecem ser uma versão AliExpress dos Guardiões da Galáxia, assim como a sua jogabilidade, com um toque de humor, ficção científica e uma mistura de vibes de Overwatch e outros euro-shooters existentes. Concorde será lançado a 23 de agosto para PC e PlayStation 5. E o trailer já está a ser aniquilado com dislikes no YouTube, por alguma razão. God of War Ragnarok vai para o PC. É mais um. Mas agora podemos ver o Kratos a destruir inimigos com algumas das funcionalidades do PC, como suporta ultra-wide, mais frames e DLSS e essas cenas. E vem com o DLC Valhalla, no dia 19 de setembro. Dynasty Warriors Origins. É Dynasty Warriors, um jogo do género Musou, com combates épicos com armas corpo a corpo contra hordas de inimigos, apostando em combates totalmente irrealistas, mas espetaculares como o costume. A maioria dos jogos Dynasty Warriors permite controlar versões fantasiosas de figuras históricas reais, mas Dynasty Warriors Origin será o primeiro da série onde jogamos como um herói sem nome. Estará disponível em 2025, não só para PlayStation 5, mas também para PC e Xbox Series. Infinity Nikki, o jogo que vai fazer o Ricardo Correia trocar o seu fascínio por jogos de agricultura, para se tornar estilista, com roupas fofas, cenários de fantasia, plataformas e a habilidade de disparar pequenos gatos de canhões. Infinity Nikki será lançado no terceiro trimestre deste ano para PlayStation 4 e 5 e PC. Ballad of Antara. Com temas de cores sombrias, vibes épicas de fantasia também sombrias e efeitos sonoros satisfatórios de armas corpo a corpo e claramente inspirado nos jogos da From Software. A Tipworks indicou que o jogo terá vários personagens jogáveis, os emissários, vai ser multiplataformas e free-to-play, o que me parece ser um bocado estranho, tendo em conta o tipo de jogo, mas logo se vê em 2025. O PSVR 2 existe? Olha que giro! O Skydance Behemoth, o jogo parece ter batalhas de espada em primeira pessoa e algumas mecânicas interessantes com uma arma de corda que podemos usar para puxar inimigos e armas. Trata-se de uma história original, ambientada em Forsaken Lands, um reino caído e assombrado pela tragédia. Jogamos com um guerreiro estrangeiro, Randy Hunter, que embarca numa perigosa missão para pôr fim à maldição que assola tanto a ti como a tua aldeia. E vai estar disponível não só na PlayStation VR 2, como também Steam VR, MetaQuest 2 e 3 este outono. Alien Rogue Incursion, um intenso jogo de terror de ação para um jogador de fraldas, porque mais vale prevenir do que andar a limpar cocó. Ambientado no icónico universo Alien, uma história original situada entre os filmes Alien e Aliens, onde um veterano de guerra endurecido tem algo a resolver contra os Xenomorphs, e vai ser lançada para PlayStation VR 2, Steam VR e Quest 3 em 2024. Marvel Rivals é o outro Overwatch free-to-play em terceira pessoa, mas com uma licença Marvel. É isso. A Marvel anunciou que os testes beta vão começar na PlayStation 5 em julho de 2024 e também vai sair para Xbox Series e já se encontra em beta no PC. Where Winds Meet, com um trailer focado em confrontos 1-1 tensos e rápidos,
um RPG de aventura que se inspira nas obras românticas e fantásticas das artes marciais, oferecendo uma experiência distintamente oriental de batalhas contra bosses e exploração do mundo aberto. Jogamos como um homem espadachim, dominando as ágeis técnicas das artes marciais, o Xia, e o poderoso Kung Fu, à medida que revela os segredos por trás da sua identidade misteriosa e constrói a sua própria saga lendária neste período histórico tumultuado. Disponível para PlayStation 5 e PC em 2024. Until Dawn, o filme de terror interativo de adolescentes da Supermassive de 2015, está a ser reconstruído e melhorado para o hardware atual. Porquê? Não sei. O jogo já é bonito como está e mais barato. Enfim, agora vai estar disponível no PC e PlayStation 5. E já agora, antes que alguém pergunte, para jogar God of War Ragnarok e Until Dawn no PC é necessário ter uma conta PSN. Eu sei que são jogos single player e pode parecer um bocado estranho, especialmente porque o Ghost of Tsushima Director's Cut, que foi lançado para PC em 16 de maio, não requer uma conta da PSN para jogar a campanha e só é necessário se quiserem jogar o modo Legends, que é o modo multijogador. Mas estavam à espera de outra coisa. Se todos fazem, é preciso uma conta para tudo hoje em dia. E a Sony aqui ia ser decente... diferente. Ai, vocês... Path of Exile 2, da Grinding Gear Games, está programado para chegar à PlayStation 5 no final de 2024 em acesso antecipado. Lançados no mundo de fantasia sombria, atormentado por monstros e doenças, os jogadores terão que assumir o papel de guerreiros destemidos em busca de vitória e, claro, melhores recompensas. Quando se fartarem do Diablo 4, já sabem para onde se virar. Silent Hill 2, tivemos um olhar mais atento ao próximo remake do clássico de terror Silent Hill 2. O jogo agora conta com uma câmera muito inspirada em Resident Evil 4. Além disso, o aspecto de James foi alterado e agora ele parece o primo do Leon. O que não é necessariamente algo mau. Tenho expectativas baixas porque é a Bluebird Team que está a fazer o jogo, mas estou curioso se este remake estará à altura das expectativas. Disponível no dia 8 de outubro de 2024. Monster Hunter Wild. Finalmente tivemos uma visão real do próximo jogo da adorada franquia Monster Hunter. O trailer mostrou um pouco do mundo do jogo, com tempestades de areia e muito espaço aberto para batalhar contra criaturas enquanto montas o teu pássaro. O jogo é esperado para 2025 na PlayStation 5, Xbox Series e PC. E para terminar em grande, mostraram um novo jogo do Astro Bot. Parece ser muito mais ambicioso e elaborado do que o Astro's Playroom para a PlayStation 5 e absolutamente repleto de cameos de toda a história da PlayStation para despertar a tua nostalgia. E estou interessado, quando tiver uma PlayStation 5 será um dos jogos que vou querer jogar certamente e chega a 6 de setembro. Pronto, estes foram os jogos mostrados no State of Play, digam nos comentários o que acharam. Já que estamos a falar da PlayStation, quero já destacar um dos comentários da semana passada, neste caso de Vit Gerivaz, que diz: metade da PSN está na PlayStation 4, a razão é óbvia. A PlayStation 5 custa 550€ e anos depois do lançamento, não só não desceu de preço, como subiu. Eu comprei a PlayStation 4 4 anos após o lançamento por 170€. Há quanto tempo é que saiu a PlayStation 5 mesmo? Pois, bem me parecia. Sim, é verdade. De acordo com a Sony, foram vendidas 59,3 milhões de consolas PlayStation 5 até 31 de março de 2024. Deste número, mais de 20,8 milhões de unidades foram vendidas entre abril de 2023 e março de 2024. Isto coloca a PlayStation 5 num ritmo de vendas muito semelhante ao da PlayStation 4 no mesmo período de tempo após o lançamento. E, pelo que parece, a PlayStation 5 é a geração mais lucrativa de sempre da Sony e estamos a meio do ciclo de vida, por isso a Sony está bem com isso. Mas percebo o que queres dizer, eu próprio ainda não comprei uma PlayStation 5, não foi por causa do preço, mas porque não encontro justificação suficiente para o fazer e não tenho tempo para jogar tudo e acredito que existam outros fatores. Um deles é que a consola foi lançada na altura da pandemia, o que provocou uma escassez mundial de chips que impactou a indústria. Era muito difícil comprar uma PlayStation 5 que não fosse por scalpers e muitos, como eu, simplesmente habituaram-se a não ter uma PlayStation 5. A Sony anunciou que os problemas da cadeia de abastecimento que afetaram a PlayStation 5 demoraram 3 anos a serem resolvidos. Outra razão é que, com a minha PlayStation 4 base de lançamento, ou seja, de 2013, com 11 anos, ainda posso jogar God of War Ragnarok e Horizon Forbidden West.
É verdade que os jogos são mais limitados no que toca à qualidade gráfica e desempenho, mas estão muito bem otimizados. E muitos utilizadores da PlayStation 4 provavelmente usam a consola para jogar Fortnite, EA Football ou Call of Duty. Conheço pessoas que só jogam este tipo de jogos, compraram uma PlayStation 5 e arrependeram-se. E claro, tens razão, o preço é um fator importante. E acredito que... Bom, pelo menos espero que baixe em breve com o lançamento de uma PlayStation 5 Pro, tal como foi com a PlayStation 4 Pro. Realmente são 550€. Sabem o que é que uma pessoa poderia comprar com 550€? Olhem, podia comprar o Lego do Legend of Zelda. O grupo Lego revelou o set Lego da Legend of Zelda Great Deku Tree 2-in-1, que permite construir a árvore sagrada dos jogos Ocarina of Time ou Breath of the Wild. Com 2500 peças, o set, além da árvore sagrada, inclui o pilastral da espada mestre de Breath of the Wild e a casa de Link de Ocarina of Time. Na versão Breath of the Wild, o rosto da árvore sagrada pode ser animado com o simples pressionar de uma alavanca. Na versão Ocarina of Time, a boca da árvore sagrada abre-se, revelando uma Skulltula, um inimigo semelhante a uma aranha, que desce às suas profundezas. O set inclui 4 minifiguras Lego, a Princesa Zelda e Link na versão Breath of the Wild e Link jovem e adulto na versão Ocarina of Time. Também estão incluídas personagens e criaturas para construir, como Esto, com as maracas, vários Koroks, Deku Babas, a Fada Navi, Deku Sprout e uma Skulltula. E será lançado a 1 de setembro por 299€. Ou seja, ainda me restava dinheiro. Ah pá, mas ainda falta muito tempo. Onde é que eu posso gastar estes 550€? Ah, já sei! Posso usar o dinheiro para comprar aquilo que é... A indignação da semana. Então a Riot está a cobrar 500€ por uma skin do League of Legends. A 28 de maio de 2024, o jogador de eSports Faker entrou no panteão das lendas do League of Legends. Para celebrar a sua entrada, a Riot Games planeia um evento de 12 de junho a 9 de julho, bem como diferentes pacotes de skins, sendo o mais caro superior a 500€. Um pacote de mais de 500€ que está a causar polémica, porque... Exatamente, são 500€. Supostamente para imortalizar uma lenda, é necessário 500€. Faker, uma verdadeira estrela no seu país, a Coreia do Sul, tem agora direito ao seu próprio evento, que conta com 100 níveis de recompensas. Através do Hall of Legends, os jogadores poderão descobrir um passe que retrata a sua carreira. Para acompanhar estas atividades, estão disponíveis diferentes pacotes pagos que começam a 1950 RP, ou seja, Riot Points, que é aproximadamente 17€. E chegam aos 514€, ou 59.260 RP. Por este preço, obtém-se um conjunto de skins para o personagem Harry, uma bandeira, moldura, título e ilustração exclusivos, além de icones e emotes e um passe da temporada. A Riot Games planeia apresentar anualmente o Hall of Legends com o objetivo de homenagear os seus jogadores mais emblemáticos e tentar nos sacar 500€ por skins todos os anos. É assim, eu vou jogar a carta só compra quem quer. Se têm 500€ para gastar em skins e querem comprar essas skins para um jogo, têm todo o direito. Tal como a Riot também tem direito de cobrar 500€ por essas mesmas skins. No entanto, quem comprar é estúpido. Podem fazê-lo, mas são estúpidos. E acreditem, há muitos estúpidos neste mundo. Nem que seja só para fazer flex, tipo, olhem para mim, sou estúpido e gastei 500€ numa skin. E têm todo o direito de o fazer, seus estúpidos. E sabem o que é irónico nisto tudo? Faker, além de ser conhecido pelo seu incrível talento no League of Legends, também é conhecido há muito tempo por não usar skins cosméticas enquanto joga. Vamos imortalizar uma lenda com skins de 500€ que ele não usa. E esta foi... A indignação da semana. Mas existem mais. Tal como a Ubisoft agora querer cobrar uma subscrição para o Rainbow Six Siege. Parece que decidiram exprimir o máximo de lucro possível do seu jogo de sucesso,
que continua forte desde 2015, tal como espremer o bom leite de uma vaca até a última gotinha até ficar em pó. A Ubisoft anunciou o R6 Membership, uma subscrição para o jogo que permitirá aos jogadores obter cosméticos exclusivos juntamente com outros conteúdos. Esta subscrição inclui conteúdos exclusivos todos os meses, um item lendário por tempo limitado, um bundle de operador épico, acesso ao Battle Pass Premium, a possibilidade de avançar 10 níveis no Battle Pass, ganhar XP mais rapidamente e um pacote bravo. Tudo isto por $9,99 por mês, ou a um preço reduzido de $79,99 por ano. E relembro que o jogo não é free to play. Como será que foi a reação das pessoas ao saber disto? Pois, agora, notícias Xbox em modo Rapid Fire. A Microsoft confirmou que Black Ops 6 será incluído nos tiers atuais do Game Pass tanto para PC como para Xbox no dia 1. Agora a questão é, a que custo? Os cofundadores da Rocksteady, Sefton Hill e Jamie Walker, assinaram um acordo com a Xbox para financiar o próximo grande jogo de ação AAA do seu novo estúdio. Não se sabe mais nada. Xbox vai lançar um novo jogo da Toys for Bob, estúdio este que fez jogos como Spyro Reignited Trilogy e Crash Bandicoot 4 It's About Time. Estúdio que tinha sido comprado pela Microsoft e depois tornou um indie e que agora mantém relação com a Microsoft na mesma. A Amazon Games afirmou um contrato de publicação com a Maverick Games para desenvolver um novo jogo AAA de condução de mundo aberto, com ênfase na narrativa. E o que é que isto tem a ver com a Microsoft? Perguntam vocês e bem. A Maverick Games foi estabelecida em 2022 por membros-chave da equipa responsável pelos jogos Forza Horizon, com Mike Brown como diretor do estúdio e diretor criativo. O jogo ainda não foi anunciado, será disponibilizado para PC, PlayStation 5 e Xbox Series. E agora? Está na hora de finalmente vermos o que há de novo esta semana. Killer Clowns from Outer Space The Game. Um jogo de terror multijogador assimétrico baseado no icónico filme dos anos 80. Na batalha entre os palhaços assassinos e os cidadãos de Crescent Cove, junta-te a uma equipa e usa a tua inteligência para capturar humanos ou salvá-los da invasão alienígena. Crescent Cove é uma vasta arena para estes combates multijogador únicos entre palhaços e humanos, apresentando várias localizações e múltiplas oportunidades táticas para ambas as equipas. Oferece uma abordagem única ao jogo das escondidas, personalização, PvPvE e objetivos dinâmicos, resultando em múltiplos desfechos de jogo. O jogo evolui a forma de terror online de maneiras inovadoras. Assume o papel de um icónico palhaço assassino. Coopera numa equipe de 3 jogadores, utiliza habilidades sobrenaturais, caça humanos com armas excêntricas e planeia a tua invasão para capturar com sucesso a população de Crescent Cove. Contra-ataca com parte de uma equipa de 7 corajosos cidadãos do Crescent Cove, explorando a cidade em busca de itens valiosos e armas. Evita ser capturado pelos palhaços e tenta sobreviver à invasão alienígena, no dia 4 de junho, na PlayStation 4 e 5, Xbox One e Series e PC. Star Wars Hunters reúne caçadores inéditos e únicos de todo o universo de Star Wars, todos com personalidades grandiosas, passados ricos e desconhecidos e uma série de habilidades que os tornam combatentes formidáveis na arena. Prepara-te para a batalha com um elenco de novos personagens, incluindo caçadores de recompensas nefastos, heróis da rebelião, stormtroopers imperiais e muito mais. Derrota os teus adversários dominando habilidades, técnicas e estratégias avançadas enquanto participas em combates de 4 contra 4 intensos em terceira pessoa e subjuga os teus oponentes no caminho para a fama na arena. Personaliza cada caçador, equipa-os com roupas, animações e texturas de armas divertidas e exclusivas, criando um competidor impressionante que se destaca no campo de batalha e está pronto para enfrentar qualquer desafio pela glória. Star Wars Hunters é um novo jogo de tiro e ação disponível para Android iOS e Nintendo Switch no dia 4 de junho. Fireside.
um jogo narrativo enriquecedor sobre fazer amigos, trocar bens, cometer atos altruístas e forjar conexões duradouras. No caminho da autodescoberta, vais encontrar e fazer amigos num elenco de personagens ecléticos com os seus próprios objetivos, ambições e jornadas. Os teus amigos podem sempre ser ajudados. Conversa com as pessoas que encontrares, descobre as suas histórias e, enquanto viajas, presta atenção ao que os teus amigos possam precisar. Na tua jornada, vais recolher uma variedade de suprimentos, bugigangas e outras coisas que tu ou os teus amigos podem usar. Faz trocas com outras pessoas para conseguir o que precisas para os teus próximos passos e fornece aos aliados o necessário para seguirem em frente. Usa os materiais que encontrares ou truques para construir e melhorar a tua casa. Convida os teus novos companheiros para visitar e ajudar. Fireside nunca vai querer que magoes alguém. Então, relaxa, prepara um chá quentinho, descobre a atmosfera tranquila e aproveita a calma no dia 4 de junho no PC e na Nintendo Switch. Sneak Out é um jogo das escondidas, louco, jogável por até 6 jogadores num enorme castelo mágico, com até 5 jogadores escondidos contra um perigoso caçador. Talvez sejas furtivo o suficiente para completar todas as tarefas e escapar do misterioso castelo, ou determinado o suficiente para caçar todos os outros. Como escondido, tens várias ações à tua disposição. Escondes-te, encontras esconderijos inteligentes, montas armadilhas, voas numa vassoura, revives colegas de equipa caídos e até mesmo provocar o caçador. Podes confiar nas tuas próprias habilidades ou colaborar com outros para enganar o vilão e garantir a vitória. No caso do caçador, escolhe um personagem com habilidades distintas e persegue os escondidos ao teu estilo preferido, seja eliminando-os diretamente ou instilando medo para forçá-los a sair do esconderijo. O tempo está do teu lado. Abraça a emoção da caça e mostra as tuas habilidades como caçador supremo neste jogo emocionante. Se sentes vontade de jogar Among Us ou Dead by Daylight e não sabes qual deles começar, Sneak Out é uma mistura dos dois e está disponível no dia 5 de junho no PC. We were at maximum intensity. I could see that our opponents were tired. Tour de France 2024, que é, eu vou dizê-lo, é o FIFA das bicicletas. Compete contra jogadores de todo o mundo no novo modo multijogador Criterium. Participa em corridas online com até 6 pessoas e dá uso às tuas melhores estratégias para vencer. Escolhe 2 ciclistas para formar uma equipa por entre os mais de 900 profissionais disponíveis e seleciona uma roupa para vestir. Joga toda a semana no modo Criterium e tenta desbloquear conteúdos adicionais para a tua equipa. Obtém mais ciclistas profissionais e camisolas de equipas do World Tour para aumentar as tuas opções de personalização. No modo multijogador, escala o passo do Galibier com uma equipa de ciclismo de montanha ou de pista. Os tipos de ciclistas disponíveis aplicam-se a todos os jogadores e são selecionados de forma aleatória antes do início da partida. Cria a estratégia ideal com base nas características do evento e mostra que dominas todos os tipos de terreno. Todas as partidas são igualmente importantes e exigem o máximo de velocidade. A tua posição ao cruzar a linha de chegada determina a tua pontuação. Melhora o teu desempenho para concluir a conquista mais rapidamente e desbloquear ciclistas lendários. E é isto. Disponível no dia 6 de junho na Xbox Series, PlayStation 4 e 5 e PC. Christ. Autopsy Simulator Dead Memories. Um híbrido de simulação e terror na primeira pessoa, onde os jogadores assumem o papel de um patologista em prática. Estuda ficheiros de casos criados em colaboração com médicos forenses reais, para guiar a dissecação de corpos anatomicamente precisos e determinar a causa da morte de cada sujeito. Jogas como um patologista de meia-idade cuja vida deu uma reviravolta para pior. Após um fracasso na carreira e a perda da tua amada esposa, vives cada dia destroçado e exausto. Um dia, durante uma autópsia de rotina, encontras um relicário do teu passado escondido dentro de um corpo. Agora, parece que algo não te quer deixar ir. Examina os corpos e estuda os ficheiros para obter todas as respostas. Cada caso tem a sua própria história e cada vítima os seus segredos.
desvenda-os para resolver os enigmas e descobrir a verdade sobre os teus sujeitos e sobre ti mesmo. Prepara-te para uma experiência que combina a precisão da simulação médica com a tensão do horror. No dia 6 de junho, no PC. Chernobyl. Tragedy felt around the world. Soviets admit damage from nuclear accident. Nuke cloud lingers after USSR mishap. Deaths feared after Soviet nuclear accident. Worst post-war accident causes wide repercussions. Chernobyl Liquidators. Este jogo não é um conto fantástico sobre a exploração da zona. É uma história sobre pessoas reais que enfrentam uma ameaça real. O desastre da CNPP, radiação invisível, KGB, escolhas morais difíceis. A 26 de abril de 1986, ocorreu o maior desastre nuclear da história. A explosão do reator 4 da central nuclear de Chernobyl libertou enormes quantidades de isótopos radioativos. Esquadrões de liquidatários foram enviados para combater este inimigo invisível. Não eram heróis, mas realizaram atos heróicos, muitos pagando com a saúde e até com a vida. Veste a pele de um desses heróis, sem nome, que enfrenta a radiação traiçoeira. Atua como um bombeiro que apagou os fogos nas ruínas do reator número 4. Percorre a cidade abandonada de Pripyat como dosimetrista. Explora os túneis sobre o reator com um fato de radiação ou limpa o grafite radioativo no telhado na sala das turbinas da unidade 3. Testemunha o inferno com os teus próprios olhos. As tuas decisões vão afetar o teu destino, o dos teus entes queridos e o do mundo. Enfrenta a repressão soviética e resiste ao KGB, ou submete-te à sua vontade. O que será mais importante? A segurança da tua família ou a verdade? Torna-te um liquidatário de Chernobyl e mergulha nos eventos que alteraram a história para sempre, numa perspectiva em primeira pessoa, no dia 6 de junho, no PC. I didn't punch him. I really did not. From the worst cinematic nightmares. Oh, hi, Tom. Blockbuster Inc. Alguma vez sonhaste em fazer os teus próprios filmes? Constrói o teu estúdio de cinema, descobre novas estrelas e produz filmes e programas de TV inovadores. Mantém-te à frente da concorrência ao longo da história da cinematografia. Bem-vindo ao Blockbuster Inc., o jogo de simulação de última geração onde assumes o comando do teu estúdio de cinema e traças o teu caminho para a fama cinematográfica. Cria filmes inovadores, nutre a próxima geração de talentos e inaugura uma nova era na indústria do cinema. Em Blockbuster Inc., escolhes a aparência do teu estúdio, desde os papéis de parede ao tamanho das salas. Define horários de trabalho, compra ações de outros estúdios, contrai empréstimos, decide sobre o marketing e muito mais. A boa gestão não tem limites. Desenhe os teus filmes, escolhe os atores, decide as suas roupas, a movimentação das câmaras e o comportamento dos atores. Após a gravação, podes decidir sobre o design de som, a disposição das cenas e os efeitos especiais. A descoberta de talentos é uma arte e tu és o artista. Vence prémios e assegura o teu lugar na história do cinema. E torna-te uma lenda da indústria cinematográfica em Blockbuster Inc. no dia 6 de junho, no PC. Coming soon. The Smurfs Village Party. O Grand Smurf decidiu organizar uma festa extraordinária! Yay! Para isso, ele pede a todos os Smurfs que se envolvam nos preparativos para tornar esta festa inesquecível. Passeia pela aldeia e convida todos os Smurfs espalhados pelo mundo para o evento. Mas tem cuidado com o Gargamel, que ouviu falar da festa e fará de tudo para arruinar. No modo Party Game, reúne os teus amigos e a tua família para horas de diversão smurfásticas, com 50 mini-jogos inesperados no espírito exuberante dos Smurfs. No modo de aventura, mergulha numa viagem emocionante repleta de missões, conhece mais de 100 Smurfs icónicos e explora 10 regiões diferentes, desde a aldeia dos Smurfs até o território do Gargamel. No dia 6 de junho, na Xbox One e Series, PlayStation 4 e 5, Switch e PC. Empires of the Undergrowth.
constrói o teu império no mundo das formigas, desenvolvendo vastos ninhos e gerindo uma hierarquia complexa. Controla várias espécies de formigas guerreiras em batalhas intensas, ordena aos teus trabalhadores que construam e abasteçam uma base em constante expansão e protege a tua rainha a todo o custo. Explora o mundo acima e recolhe sementes, néctar, fungos e outros insetos, cada um com os seus próprios desafios estratégicos. Gere várias espécies de formigas com diferentes padrões de ataque e habilidades. Cada espécie oferece forças e fraquezas únicas no campo de batalha. Coordena esforços de guerra simultâneos em múltiplos mapas, enfrentando outras colónias de formigas e diversas criaturas como aranhas, anfíbios e crustáceos. Acompanha uma experiência de laboratório centrada nas formigas Formica e Raptor e uma série documental que explora várias espécies de formigas nos seus biomas naturais. Ganha recursos através de missões documentais para melhorar a tua colónia do laboratório. Cada decisão afeta a tua colónia, exigindo reações rápidas às circunstâncias em constante mudança. Adapta-te e evolui para assegurar a sobrevivência e o sucesso do teu império de formigas. Depois de estar em Early Access desde o dia 1 de dezembro de 2017, a versão 1.0 vai estar disponível no dia 7 de junho no macOS, Linux e PC. I told you I'd be back. E está feito. No que toca a expansões, vamos ter Destiny 2 da Final Shape no dia 4 de junho, enfrenta o esquecimento e enfrenta a testemunha. The Final Shape aproxima-se. Uma calcificação terrorífica que incorpora a visão retorcida da testemunha. Embarca numa perigosa aventura pelo coração do viajante. Enfrenta a vanguarda e põe um fim à Guerra da Luz e das Trevas. The Final Shape inclui a nova campanha de história, 3 novos supers, um novo destino e novas armas e armaduras para colecionar. Também está incluído o primeiro de 3 episódios no ano da Final Shape. Os episódios irão substituir as temporadas como um novo formato de narrativa e atualização de conteúdos para o Destiny 2. E The Elder Scrolls Online The Gold Road, no dia 3 de junho. Um novo príncipe de Edrico caminha por Tamriel. Esquecido até pelos seus mais devotos seguidores, Ithelia regressou. Mas porquê agora? E quais são os planos dos seus seguidores para Westworld? Parte numa aventura para salvar a realidade antes que os fios do destino se desfaçam nas mãos de Ithelia. Aventura-te em Westworld, uma região imperial vista pela última vez no The Elder Scrolls IV Oblivion. Agora ameaçada pela aproximação das selvas de Valenwood e pelas incursões daédricas. Defende a capital Coluvian de Skingrud, investiga a zona indomada de Dawnwood e explora as antigas ruínas Hailed e a região montanhosa das Coluvian Islands, todas elas em perigo devido ao caos provocado pelo regresso de Ithelia. Explora a Lucent Citadel, um novo e desafiante trial para 12 jogadores e lida com perigosos eventos e bosses mundiais. Descobre novos antros e masmorras públicas, ganha recompensas únicas no jogo e muito mais. No que toca a comentários da semana passada, tivemos o Gonçalo Pereira Andrade. Olá Carlos e Rui, estou a jogar Ori and the Blind Forest, um grande abraço. Um grande abraço Gonçalo, Ori and the Blind Forest é tão bom. Para quem não conhece, é um Metroidvania com uma jogabilidade, direção de arte, história, trilha sonora e design de ambiente soberba. Disponível para tudo, desde PlayStation 4 e 5, Xbox One e Series, Switch e PC. Ainda não joguei a sequela, o Ori and the Will of the Wisps, mas quero muito o fazer. Espero que estejas a gostar. O J. Oliveira diz, ando pelo Wall World, que é um vício. No início pensei que te tinhas enganado e que estavas a jogar Wall World, mas rapidamente percebi que o jogo se chama mesmo Wall World. Não conhecia e parece ser um excelente roguelike com um conceito interessante. A humanidade é forçada a viver numa parede que não parece ter um fim para cima ou para baixo e deve ser atravessada em aranhas robóticas. Pelo que parece, a jogabilidade está dividida em duas partes, externa e interna. Na parte externa, escalamos a parede no robô-aranha à procura de fraquezas para perfurar um buraco e começar a extrair recursos. Após algum tempo, precisamos nos defender de uma onda de alienígenas que estão a tentar nos matar. Começamos com uma arma para nos defendermos, mas à medida que sobe, os inimigos ficam mais difíceis de lidar, então vamos melhorando a nossa aranha. E é aqui que a parte interna do jogo começa. Depois de conseguirmos perfurar um buraco na parede, podemos sair da aranha e começar a minerar, aspirando tudo o que for útil, pois tudo é usado para melhorar os nossos equipamentos. Parece interessante.
e o jogo está atualmente com um desconto de 50% na Steam, ficando a 3,44€. E pronto, lá tive que comprar. Parece divertido e está a um bom preço. Obrigado, J. Oliveira, por me fazeres gastar 3,44€ e ocupares ainda mais o meu tempo. O Bruno Carvalho diz que metade dos jogos mostrados na semana passada parecem interessantes, mas acabará por ir para o F1-24, sendo ele entusiasta de Fórmula 1, o que faz todo o sentido. Já o Speedmaniac diz que é capaz de instalar novamente o Multiversus e o X-Defiant para testar ambos, mas não se vê a jogar regularmente. Tanto disse que assim o fez, já me deu uma surra no Multiversus ao vivo no Discord do Split Chicken Network. Se ainda não estão, venham conviver com a malta, o link está na descrição. Bom, o meu tempo chegou ao fim, obrigado por todos os comentários, digam o que andam a jogar, se eu me esqueci de algum bom jogo que vem esta semana, o que acharam do State of Play, e pronto, olha, até para a semana, possivelmente com novidades do Verão dos Jogos, que vai começar no dia 7 de junho. Tchauzinho!